Gente, o que que acontece? Outra coisa também que eu percebo, você falando desse negócio de atendimento, né? Atendimento médico, coisa que eu vejo muita gente relatar para mim, né? Óbvio, não sou médico, as pessoas vêm contar. Isso aí realmente é um problema, tá, gente? Eu acho que o diagnóstico ele precisa de mais cuidados. Eu vou dar minha opinião aqui sobre isso, porque existe muito da síndrome dos 20 minutos. Yuri, eu fui no médico, ele olhou a cara do meu filho e deu Ritalina. Falei, cara, o diagnóstico correto, ele tem que ter o parecer médico, ele tem que ter as impressões dele ali, realizar os testes que tem que ser, realizar uma anamnese, pedir um relatório da escola, como a criança, tá? O adulto é uma Um outra pouquinho pegada, mas vou diferente. focar aqui. Pedir uma anamnese, pedir um relatório da escola, da psicóloga da escola, entrevistar os pais, talvez um outro parente que esteja próximo, passar por outros profissionais também, por exemplo, beleza. Ah, acho que ele é meio desatento, ele me escuta quando a gente fala. Cara, será que não é um DEPAC? Então, eu vou passar você Exato. para a fonoaudióloga para ver. Ah, ele não consegue ler. Eu vi que o TDAH, X% tem atraso na leitura. Mas peraí, ele está trocando a letra? Não pode ser uma dislexia? Peraí, que eu vou te trazer para o profissional X para analisar. E aí, quando você fecha isso, pode demorar um mês, às vezes dois. Quando você fecha isso, você tem o direcionamento correto. Porque, às vezes, o menino tem DEPAC, não tem TDAH. Em 20 minutos, o médico deu um diagnóstico. Aí, ele vai ser tratado para TDAH, não vai resolver nada. Aí a mãe vai falar o quê? Esse remédio é uma porcaria, não adianta nada, sendo que o menino diagnosticado errado. Tá entendendo? É muito complexo. O TDAH não é 2 mais 2. Primeiro que é um espectro, né, como o Alexandre bem citou, e exige um cuidado na fase do diagnóstico. É isso que tem que ser. Não, concordo. Acho que você foi no cirúrgico, você foi no ponto. É exatamente isso. Se você não se sente confortável, o nome Síndrome dos 20 minutos eu achei bom demais, tá? Assim, se você não se sente confortável, porque eu vou até fazer um parênteses aqui, vamos lá. Muitas vezes, nem todo mundo tem condição de pagar uma consulta particular, tá? Então, estamos no Brasil, né? A gente sabe onde a gente está metido. E ou você vai ter que ir para o SUS, eu conheço muita gente boa que trabalha no SUS, ou você vai ter que ir para um convênio. Eu conheço muita gente boa que também trabalha em convênio. Mas todos os locais vão ter alguma limitação. No convênio, por exemplo, muitas vezes a limitação é o tempo. O médico que está lá, ele tem 20 minutos. Então ele vai ter que fazer o melhor possível naqueles 20 minutos. O importante é que ele consiga naqueles 20 minutos tirar as informações que ele precisa. Se ele não conseguir todas, ele marca uma nova consulta e vai marcando, nem que seja de 20 em 20 minutos, até conseguir as informações para aí sim fechar o diagnóstico. A primeira consulta, às vezes, ele pega o grosso. Aí já suspeita que tem, por exemplo, uma alteração auditiva, manda para otorrino, manda para fono, percebe que tem uma dislexia, percebe às vezes que é um quadro de ansiedade pura mesmo, ou simplesmente um transtorno de confrontamento que às vezes está parecendo que é um TDAH, mas não tem as outras características. Então você vai tendo que juntar esse quebra-cabeça e às vezes você precisa de várias consultas de 20 minutos.